Então bora conferir o que veio na atualização de hoje. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais vídeo aqui no canal do Nand Saint Seiya Awakening. Começando aí pelo banner, né, no vídeo de segunda-feira que vou deixar indicado nos cards. Vou apresentar pra vocês quais seriam as melhores opções pra vocês pegarem. Se você ainda não viu esse vídeo e gostaria de vê-lo, é só clicar aí nos cards do vídeo, beleza? Só uma alteração aqui, que eles falaram que eles podem fazer até 1200 invocações, né, lá no Face tava falando invocações, e todos esses personagens que estão excluídos aqui desse banner, talvez porque seja um dos próximos banners aparecerem aqui do global também, beleza? Tirando a Artemis, que acabou de sair. Então provavelmente aí Shijima, Milo, Ishan Sapuri e Kanon G deve aparecer agora em abril. Outro detalhe também, que eu acredito que todos estarão na pool, né? Na última vez que veio, a galera falou que selecionou outro personagem, mesmo assim tava saindo personagens que eram exclusivos de banner. Por exemplo, eu seleciono o Saga Maligno e eu posso tirar o Areia Chic. Eu acredito que pode acontecer novamente isso também. Todos selecionáveis estarão disponíveis no banner, mesmo que você não selecionou ele, beleza? Vamos para o próximo banner. Temos aí recompensa de reembolso de armadura. Teremos aí o despertar da armadura do Wicked Divino, mas do Yogscilla, que ficou bonitão aqui, ó. Cara, o Yogscilla é estiloso, né, velho? Temos essa tal sala personalizada aqui, que eu ainda não entendo como é que ela funciona. O Gato da Fortuna, que já foi anunciado agora, né, para segunda-feira. Então fica ligado também referente a gastar gemas para você não flopar o Gato da Fortuna. Só muito mais, deixar suas gemas aí para o Gato da Fortuna sempre, né? Só dar tiro em banner quando tiver o gato full, beleza? E Alquimia, terceira temporada aqui também. Lançadas as duas novas armaduras, né? Do Wicked Divino, que conta aí com 6 peças. E também temos do Yogscilla, que conta aí com 5 peças. O Wicked Divino vai dar mais 480 de PV, mais 250 de ataque cósmico. E o Skilla vai dar mais 200 pontos de vida na sua conta. Reforço também que eles terão vídeo dedicado, né? Então deve sair aí na quinta e na sexta-feira o vídeo dedicado sobre os dois. Primeiro evento aqui de restituição de armadura, nós vamos ter 3 armaduras aqui do Ick Divino, tá certo? Só adquirir aqui 80 pontos de atividade também, que são das missões diárias, a gente já consegue pegar aqui mais um Oracle Divino também. Como citado no vídeo lá no NCL, né, que eu coloquei, caso você não tenha visto como é que funciona, né, você vai dar aí os tiros no banner, beleza? E vai pegar esses itens aqui, você não vai dropar fragmento, você vai dropar isso daqui. Lá pelo menos no vídeo do NCL, caso você queira ver também, link nos cards, vou deixar ele disponível. O que que acontece? Você vai, cada uma gema gasta, você ganha um desse Pedra do Desejo e você troca aqui pelos frags. É mais interessante. Olha, temos Artemis aqui, tem a galera que é exclusiva, que não está, né? O Milo Divino não estaria, o Xion não estaria. Então temos aí, a lista de desejos diminuiu aqui, não tem a galera da pool, né? Mas pelo menos temos só os exclusivos de banner, que são as melhores opções. Tá, vai, Axo tá fazendo o que aqui? Eu não entendi. Aqui o evento de restituição da armadura do Ick Divino. Normalmente Free to Play consegue aqui até a décima, né? Mas de qualquer forma, você consegue aí um baú comum abrindo 3 diárias. Então não esqueça de abrir 3 diárias aqui para você pegar lá a restituição, beleza? Então fica ligado nisso aí também. Olha, veio aqui, ó, Crisaú, já despertei, eu preciso só do Ser Divino e do nosso Nebulosa. Pegado isso aqui dá pra pegar diariamente, 25 Oracle comum equivalente a um Divino, né? Então fica ligado nisso. Último dia pra chegar aqui, ó, no Imortal, né, pra você pegar toda essa restituição. Inclusive eu cheguei no Imortal, olha, gente, eu tô muito feliz com isso. Mas hoje vai sair o vídeo lá no NCL também, da batalha que eu tive para chegar no Imortal. Se você quiser ver como foi o meu time, como tava a dificuldade lá também para a minha conta flopada chegar no Imortal, só dá uma colada no vídeo de hoje lá no NCL, que vai sair aí meio-dia, 1 da tarde. Já dá pra trocar, então vou ficar trocando duas aqui, dá pra gente pegar 10 dessa daqui. Eu vou dar 60 tiros, então vou pegar isso daqui, ó, aqui já tá falando que é 7 dias também, ó. Será que se eu pegar essa manhã ficaria 7 dias? Não vou saber, porque eu já vou dar tiro hoje, né? Também vou pegar dessa daqui, né, pegar 2 volumes de habilidade, que agora como eu estou com muitas gemas avançadas, aí eu vou pegar isso daqui porque eu quero upar meu Crisaú e meu Rada também, né, ainda não sei se eu vou gastar no Rada ou no Crisaú aqui, né. Temos aqui também da Poeira Divina com a gema avançada. Foi esses aí o que eu peguei, beleza? Pra mim, as melhores opções, desde que você tenha mais de 600 gemas, que é o meu caso, né? Eu tenho mais de 600 gemas, tenho mais 30k de diamante. Então eu tenho aí quase 1000 gemas. Então por isso que eu estou trocando, beleza? Se você ainda não chegou nessa meta de mais de 60 gemas, não gaste, tá? Deixa aí passar o Ick Divino e tal.
porque é importante você manter mais de 60 gemas, que você vai chegar no patamar que nem eu, que você já consegue usar aí a troca limitada, beleza? Aqui começa a luta, algumas missões extras aí, total gasto sempre tem aí. E por enquanto é só. Ó, já tá aberto aqui o novo PVP, né? No nosso layout aqui do JJ. É, no momento eu não tenho que, tipo assim, tem que pesquisar sobre isso, mas tá disponível aí, tá as regrinhas aqui da liga personalizada. Aqui já seria um PVP personalizado com amigos, né, pelo que eu entendi aqui, vai ser bem bacana. Ainda vou ver o que eu trago em conteúdo de live aqui pra gente interagir aqui também no canal, assim que a gente tiver disponibilidade de tempo, mas isso eu vou ver aí nos próximos dias, beleza? Mas é importante saber que já tá disponível aqui, isso aí é show de bola. Não vou dar uma lida agora em PTBR, né, porque só pra soltar esse vídeo aí, que provavelmente nos próximos dias a gente deve brincar de Liga de Cavaleiros também, né? E antes que eu falo do último evento aqui, eu espero que vocês estejam curtindo a vibe do vídeo, pra deixar aquele like, aquela inscrição e, se possível, compartilhar, beleza? Não esqueça de deixar o like lá no Face também, pra ver se a gente consegue um número de likes aqui interessante pra GT nos notar. Se não for em mim, coloca pelo menos em algum BR, né, pra galera, para a GT saber que a galera BR tem muito poder por aqui. O último evento é o evento Alquimia, tá? Ele é um evento que tá em tela separado, como vocês podem ver. Então aqui é para você trocar alguns recursos que você tem em abundância. E tipo assim, isso aqui é o que nós podemos trocar, né? Então eu não sei o que vai valer a pena, que a gente teria que fazer uns testes para saber o que vai valer a pena também. Normalmente eu não gosto desse evento aqui. E também os recursos aqui disponíveis são recursos que infelizmente eu preciso, né? Se eu já tivesse todos os personagens com o oitavo sentido full, se eu já tivesse, por exemplo, todos os personagens level 80 no jogo, aí eu poderia trocar XP, que não é o caso. Eu não tenho todos os personagens full 5, então não é o caso. Eu não tenho Cosmos, eu preciso de infinitos ouro para upar Cosmos. Então pelo menos esse mês eu não sei se vai valer a pena usar aqui igual foi da última vez, que a gente podia pegar aqueles itens do Tesouro do Grande Mestre e fazer as trocas. Então é isso, Cavaleiros Amazonas, essas aí foram as novidades de hoje. Comenta aí o que você ficou mais hypado dessas novidades também. Eles deram pra gente 200 diamantes pela manutenção. Temos aí também o aniversário do Xion, não sei se vocês deram hoje ou ontem. De qualquer forma, agradeço aí muito pela sua audiência, espero que vocês tenham curtido aí o que veio nessa semana. Os eventos até que estão melhorzinho, né? A troca limitada deu uma melhorada aí também no evento da semana. Temos dois novos personagens, vamos ver se o Wiki Divino vai aparecer no PVP e no Jamiel também. Eu tenho expectativa que ele deva aparecer no Jamiel, mas eu acho que ele deve sumir rapidamente aí nos próximos Jamiéis, né? Vamos ver se pelo menos no primeiro Jamiel a galera vai curtir usar o Wiki Divino. E não esqueça que amanhã terá review dele aqui do canal. De qualquer forma, a gente se vê aí no próximo vídeo ou na live, que hoje farei live de 9 a meio-dia de CDZ. Talvez prolongue aí um pouquinho de Batman Arca até 1 da tarde, não sei. Aguardo todos vocês lá, quem tiver disponível aí nessa quarta-feira de manhã. Para mais vídeos, tem uns indicados nos cards. Esses aí na tela, valeu e fui!